Fala, gurizada! Beleza, turma? Como que vocês estão? CCR, essa porra aí. E aí? É CCR? Bom? Beleza, não? Você viu, cara? É guincheiro. Cara, essa adaptação técnica. Estamos chegando aqui no Matheus Detailer, gurizada. Deixar a Tritonzinho pra dar aquela geral depois da expedição. Aí, ó, vou acender pra você ver, ó. Ó. Pera aí, ó. Tem mais um embaixo também, ó. Tô caçando um botão aqui que eu não acostumei ainda. Aqui, ó. Toma. Ficou boa, né? Iluminou, cara. Ilumina bem. Ó, vamos pra polir os carros. É que ele ia estar bem mais frio, né? Aqui é de certa água. Choveu, cara. Deu, vixe. A chuva deu uma lavada boa nela. Aqui, ó. Vamos desligar. Vamos agora ver como que tá a caminhonete, o que dá pra melhorar. Se deu algum BOzinho. Tirar essa barra aqui da frente. Ah, o bom é que choveu. É que ela tava tipo assim, uma camada de poeira. Aí a chuva lavou. Tá de boa, né? Olha lá, ó. Isso aqui nós vamos tirar. Ver se marcou a lata dela ou não, ó. Você viu o que eu tava sabendo agora que põe aqui? Eu ia comprar o suporte dele, ele acabou. Era o que eu queria. Aí eu comprei de ventosa, porque a ventosa você também tira. Aí, ó. Tirar a pressão, ó. Ficou aqui 3 dias, então tá com pressão, pera aí. Saiu? Tô com a mão. Não pega pela barra não. Tem que tirar a pressão aqui, ó. Aí, ó, tiramos a barra. Tá até seco por baixo, ó. Nem zona, né? Nem entra água. Eu vim rodando, sabia? Admirando até aqui pra você ir no capô. Tiramos daí, ó. Foi um filho que jogou terra aí de propósito, cara. Ele jogou terra de propósito, ficou na minha frente acelerando. É perigoso dar uma esquentada. É, o intercooler da caminhonete, cara. Isso aí não pode fazer isso. Esse aí limpa bem. Não, isso aqui no jato sai. Aquela vez lá que eu entrei com a minha caminhonete lá no encontro de caminhonete do barro, lembra? Que Sujou o intercooler. Sujou tudo, ela deu esquentada. Não. Aí depois que lavou, parou. Não, tem que lavar. Isso aqui você bate uma água pra nós, lava certinha. Só que se fosse um S10 já tava tudo vermelho, brilho ali. Então, cara, o pior é que ele entrou umidade. Entrou um pouquinho? Ele entrou um pouquinho de umidade, ó. Eu vou ver se ele seca ou se eu vou ter que tirar ele pra limpar. Entrou um pouquinho de umidade nos milhas. Tem, só que a roda da Tritor é muito pra dentro. Ah, olha lá, ó. Ela tá. Passador de 32. Olha lá, ó. Ela é pouquinha coisa pra fora, aqui em cima. Se colocasse de 28, ia ficar mais. Ia, eu gostaria. Só que. Ia pegar demais o pneu na lata. Ia ter que cortar lá atrás. É doido, né? Ela ia pegar. Assim não tá pegando nada. Assim tá perfeito, entendeu? Eu falo que não pegaria, não, hein, Alô? Pega, uai. Tô falando? Quando tá com a roda virada, às vezes pega? Numa situação assim que tá um torcendo. Aí é ruim, né, cara? Vamos ver. O futuro. Eu não tinha visto ela pessoalmente. Você não tinha visto ela ainda assim? Depois escreveu ou não? Quanto escreveu de cabine? 2 polegadas de cabine. Não, eu quero fazer isso aí na Maroc. Eu ia fazer na minha Maroc também, porque não tive coragem. Gasta quanto, mais ou menos? Ah, uns 2,5. 2,5? É, pronto. E ela tem muita adaptação, tem que fazer perguer assim ou é de boa? Depende do carro, cara. O dela não teve. O dela é de boa? O dela foi só o bocal do tanque e a capa do ventilador. A Maroc deve ser carniça, porque tudo pra mexer nessa porra é ruim. Viu? Eu falei pra você? Eu já tive, já. Só que cada carro é de um jeito, cara. A Maroc pode ser um jeito, essa aqui é de outro jeito. Eu nunca vi a Maroc erguida de gabine aqui pra perguntar pra mim como é que é. Tem aquelas coisas. Eu já vi. Que deve ser, né? O Chico tinha uma. É, ele já falou dela. Qualquer coisa você pergunta pra ele, ó. Dá uma lavada, não sujou muito, não zoou. Parece que não tem marca de galho também. Creio que não pegou galho. Não pegou. Não andamos em mata fechada, eu acho que não pegou galho. Só tirar a sujeira mesmo. Mas eu tenho quase certeza que vai ter que fazer um polimentozinho comercial, porque esse barro de lá. Gruda. Cara, quando ele gruda, ele fica marcadinho. Aí, ó. Você vê que atrás é só poeira, ó. Não foi barro feio, só poeira. Também aqui por dentro.
Dá pra deixar bem por baixo dela ali, parte de suspensão. Nossa, pra ver, hein? Grande, é de né? 8 polegadas? 6. Muda alguma coisa o barulho dela, você grandona assim? Engrossou, cara. Dá uma engrossada no barulho. Só fala mesmo que essa ponteira dá pra dor e que o barulho fica. É, ele deu uma engrossada legal, ficou massa, ó. Caprichar bem aqui nessa parte de trás aqui do step, assim, ó. Quer alcançar por baixo. Caixa de roda, suspensão, radiador. Ah, é, eu nem olhei, vamos ver. Abre aí pra nós. Aproveitar, já vou tirar isso aqui também, ó. Pode abrir aí. Pode abrir. É? Pode escorar ela aí, ó. Vou tirar aqui o fio. É só tirar o jacarezinho aqui. Tirar o fio aqui e pronto. Engraçado, né? Ela passou com a friazinha, as caminhonetes da cidade. Ou já não tem mais isso aqui, ou já cedeu tudo. A minha é inteirinha, cara. A minha é novinha. É estranho falar porque é minha, mas ela é bem inteirona. Por isso que eu gosto dela. Olha, jogou terra aqui na frente, tudo. Entrou terra aqui. Radiador aqui, ó. Dentro da placa. Vamos lavar tudo, gurizada. Deixar bonitinho, bom que é só areia. Não tinha pedra lá. Por dentro, ó. Suja a porta aqui, de mão suja. Vidros. Aqui por dentro, ó. Tem terra aqui. Terra aqui. Tem terra aqui. Tem terra no porta-copo. Os bancos também tem terra. Aqui também tem sujeira. A parte de trás andou gente, ó. Vamos ver, ó. Tá com terra no tapete. Só lavar o carpete, tirar o tapete. Vamos ver. Tinha um lugar que tinha espirrado terra que eu tinha visto. Meio inusitado. Aqui, ó. Aqui, ó. Por dentro do carro, ó. O companheiro nosso ficou fazendo gracinha lá, jogou terra em nós. Aí entrou terra aqui por dentro do carro tudo. Surgiu o intercooler, aquele monte de coisa ali, mas é só lavar. Não estragou, é só terra, não tinha pedra junto. Tá de boa, tá tranquilo. Só lavar. Isso daqui é de passar na água. Isso aqui é de passar na água, ó. Gruda a capim na grade dela, ó. Aqui também, ó. Olha, pedaço de galho. Atrás da barra de LED aqui. Olha, folha, galho, ó. Isso aqui nós vamos ter que pegar depois, ó. Até desencaixei a grade aqui pra poder tirar. Isso aqui depois é só puxar de volta, ó. Não vou encaixar agora que tá, que vai lavar ainda. Depois é só encaixar essa grade de volta. Olha lá, gurizada. Olha lá, ó. Sujou, mas já viu sujeiras piores já, né? Certeza, né? Foi menos do que eu imaginei também. Eu achei que ela ia estar pior. O bom é que o Pantanal... O banco do Pantanal é areia, cara, ó, na minha mão aqui, ó. Não é aqueles barro vermelho, ó. É só que o foda é que esse barro do Pantanal é o que mais mancha. É ácido, exatamente. Ele é ácido, né? O pessoal fala que é uma argila, né? É argila. Quando seca isso aqui fica branquinho no carro, ó. Enfim, ó. Sujinho aqui de areia. Vamos lavar logo pra descontaminar, não manchar a pintura. Dar uma polidona nela, deixar ela zero, gurizada. Faz tempo que a gente não dá aquele banhão de loja nela, né, Matheus? De dar aquela polidona, polir farol, dar brilho nela inteira, encerar vidro. Faz tempo que não dá uma dessa nela. Então tá merecendo já. Olha até onde que grudou coisa de água aqui, ó. Motorzinho empoeirado. Olha lá, ó. Desmontar a barra de LED, ó. Cara, essa barra de LED foi boa pra caramba, turma. Deu certinho. Dá pra você pegar ela. Minha tempo, ideia. Até o Natal vai ficar pronta? Até o Natal fica pronta? Rapidão, né, pô? 30 dias. Coisa rápida. É sem pressa. Igual funileiro, bem de boa. Igual funileiro, é doida. Ó. Isso aqui é só tirar essa o cabo. Deixa de colocar fogo na cabeça. Nada, pô. Aqui, ó. Tudo com cabo em PA, ó. Bonitinho. Ah, com a mão só é ruim que eu coloquei bem justinho isso aqui pra não ficar soltando. É só jacarezinho, cara. Tem fusível. Não, pô. Pessoal, da Outro Vidros. Outro Vidros Campo Grande aqui embaixo. Vou até deixar o link na descrição, gurizada. Barra de LED Hi-X. Lá no Outro Vidros a gente colocou. Novos patrocinadores aqui, ó. Hi-X, ó. Forte pra caramba. Eles essas barrinhas. Fazem essas barras? Eles vendem lá, né?
É, a fábrica é outro país, é importada. Cara. Eu tô pensando se eu coloco ele de grade nela, acho que ficou bonito, porque bem aqui na frente ela tem aqueles quadradinhos assim, sabe? Ah, coloca, é pra você ver. Não é coisa cara? Eu gosto de pôr luz de grade em carro que tem luz de grade. O quê? Esse aqui eu achei bonito também. É, isso aí é seta conjugada, ela pousa bom, pô. Coloca aquela laranjadinha. É. A minha luz dela é aqui, né? É um branquinho sem graça. Não é aqui. Aqui dá um detalhezinho na caminhonete, entendeu? Esse amarelinho. Aí, ó, por fora. Por dentro aqui. Limpar os bancos dela também. Carpete, tapete. Aquela geralzona, cara. O teto acho que não sujou, não. O teto também acho que não sujou, não. Essas borrachas aqui, né? Veda bem, cara. Olha o barro. É, não. Aí você caça os cantinhos. Aí é com você, ó. Aí detalhamento é com você. Você que vai saber os cantinhos que zoa. Eu achei legal a vedação dela, ó. Olha por dentro da lata aqui, ó. Então. Você vê certinho, borracha, ó. Sem borracha, com borracha. Ela veda bem, ó. Por dentro da caminhonete, ó. Que não entra tanto pó, não entra pó, exatamente. O que entrou foi porque eu tava por hidroaberto. Ó, aqui o painel, ó. Painel, ó, tem um toletinho de barra aqui que espirrou. Ó. Cara, acredita que não? Não usei só passando uma aguinha lá, mas eu tento sempre gravar no 4x2 pra realmente deixar atolar e depois traçar pra turma ver, entendeu? Que eu realmente tá difícil, é. Senão eu só passo em tudo, só fica sem graça. 75. É 315,75. Eu compro. Uma área 17 ou 18, essa medida nem cabia aí. Essa medida ia ficar grande se fosse maior. Cara, eu concordo com você a questão do espaçador. Ah, velho. Só que. Massa, se jogasse pra fora, ia ficar bruta pra caralho. Ah, cara, é que eu não queria cortar ela. Tipo assim, pra dar na cidade dá pra colocar, entendeu? Só que pra ir num lugar desse, por exemplo, tá, dá trabalho. Torce, aí ela torce e fica... Aí você arranca um para-choque, arranca um para-lama. Ou mete a maquita lá, entendeu? Lixadeira. Aí o povo mete lixadeira pra não pegar. Tá vendo aquela latinha ali, ó? Aquela latinha ali, ó. Aquela ali, ó. Isso aí que eu não quero cortar. Porque bem aí tem um parafuso. Aí tem um parafuso bem na ponta, entendeu? Ah, mas desse. Isso aí, não, isso daí foi. Escapou o parafuso e raspou no pneu e foi lixando. Era original a caminhonete, não foi por causa de pneu isso aí. Escapou a travinha dali. Mas se eu colocasse 70, não ia ter graça, ué. Eu queria esse. E não tem 315,70. Só ia ter o 305,70, ia ser bem menor. Eu queria esse. Era, o plano era esse. O 315 ele fica entre o 33 e o 35? Ele é igual a 35, na verdade. Mais alto, eu acho. Ele é um pouquinho mais largo que o 33 por 12,5. Um pouquinho menor que o 35. E um pouquinho mais baixo, talvez. Tem que medir lado a lado. Sabe por quê? Ó, esse é 315, né? Ele dá praticamente um palmo certinho da minha mão. Dá uma polegada a mais, ó. Só que ele é bem mais baixo, ó. Isso que eu falei pra você, o 33 parece ser mais largo. É, não, mas é a mesma largura, porque não, na verdade é o seguinte, 33 é a altura. A largura dele é 12,5. 12,5 centímetros, no caso. 12 polegadas e meia. É, que dá. O 33 ele é diferente de 305. Sim, é tipo assim, ó. 12 polegadas e meia, eu medi uma vez, vai dar 312. E esse dá tipo 315, entendeu? É coisa de milímetro, não é. Coisa significativa, então é praticamente a mesma largura. Aí de marca pra marca muda o desenho, exatamente, muda o desenho. Tem uns pneus que sobe reto e fica quadrado, tem uns que vai entrando assim, tem uns que sai pra fora. Esse aqui é bem redondão. Aí vai da marca, entendeu? Esse tem a quina meio chanfrada, ó. É, já é mais pra dentro. Não tem aquela quina quadradona. Aí, ó, o seu já é mais quadrado, ó. A largura dos dois é a mesma, digamos. Ó, o seu é bem quadradinho, ó. A largura é a mesma, digamos assim. O meu é mais alto só. O meu seria um 35, digamos assim. Se fosse colocar em polegada. Entendeu? Mas enfim, ó. Vamos gravar bem como que ela tá. Pra nós ver depois, ó. Vamos caprichar na viatura. Radiador, intercooler, motor. Ô, Matheus, eu acho que já tá na hora de dar um brilho nesse farol já, hein? Depois que limpar. Ah,
É de boa. Porque esses dias eu vi ele aceso, vi uns riscos de vassoura já. Dá pra dar uma... A turma mete a vassoura nele. Pulimos, já faz um tempinho bom, né? Já tá na hora já, eu acho, ó. Aquela polidona nela toda, aqui, ó. Tirar das borrachas, da lata dela. Dá pra pôr. Sim, é porque eu pus na Dodge que eu tinha, tem que comprar outra. Escapezão por baixo, ela tá bem suja. Você não tem vontade de pôr também aquela lanterna que eu vou pra ver? Você acha que essa daqui não? Cara, eu tô animando de pôr. Tô namorando e pintar a roda de preto. Porque, tipo assim, ó, eu acho ela muito legal, originalzinha assim, que ela dá cara de nova. Você vai ver quando a gente buscar ela. O pessoal do vídeo vai entender. Quando eu vier buscar ela, que ela vai ter cara de zero. Só que esses dias eu vi uma, cara, com a lanterna preta e a roda preta, igualzinha a minha. Só que o ruim é que aquela lanterna, eu só acho ela bonita acesa. Apagada ela é toda preta. Porque apagada ela é toda preta. Imagina que não iria ter. Não iria ter isso aqui, ia ser preto. Mas podemos estudar, cara. Eu achei mais bonito também sem o para-choque. Você viu que não atirou? Ah, esse aqui é da ProTores. É, degrauzinho, o estribinho deles, ó. Da ProTores. Subindo a carroceria. Fica mais alta, né? Mas eu vou pôr de volta. Tem uns tempos. E o legal é que esse vagalume aqui é no para-choque. Ele encaixa certinho na lata. A lata tem um... Se você tivesse um suporte, tirado a tampa e colocado aquele elástico... Aquela telinha. Puta, ia ficar igual de rally mesmo, né, jipeiro. Olha lá, a capota também, ó. Ó. Bom que dá pra aproveitar que ela já tá meio úmida ainda. Antes de secar, já bateu o jato nela, ó. Olha lá, ó. Vamos ver então como que ela vai ficar, gurizada, ó. Tá aí nas mãos do Matheus, ó. Olha por baixo ali, gurizada. Ah. Ah, não tá tão sujo aqui não. A gente passou na água, saiu até. Duas engraxadas boas nela. Matheus, tá na sua mão então, hein, cara? É isso aí, vamos deixar zero. Vamos limpar por baixo o motor, higienizar por dentro, fazer um polimento dessa pintura. Aham. Uhum. Tem uma surpresinha também que eu vou fazer nela. Por dentro aqui, ó. Vai ver só quando você vier chegar. Mas é coisa boa. É coisa boa, hein? Eu quero saber de... Não é nada de personalização, não. É parte do... Pessoas, você chega aqui e dá uma roda preta. Roda cinza, lanterna fumê. Lanterna fumê. E se fizer fumê ao invés de colocar aquela? Dá pra gente fazer, eu fiz na minha, ó. Dá pra testar, se você não gostar, é só lixar e polir. Então, é que o seu é vernizado, né? Não é aquela película, né? Não, meu é vernizado. Só que eu não gosto da película, ela vai trincando com o tempo. É, cara. Porque o que eu não gosto daquela lanterna preta é que apagado, a sua tá com detalhe, ó. Então, uma vez eu coloquei preta na minha Maroc, ela fica parecendo que é lata. O bom do fumê, que é o legal do spray, né? Você consegue, tipo assim, ah, eu quero deixar só aqui mais escuro e o desenho aqui mais claro. Você consegue fitar ele. Igual na minha, tipo assim. A lateral mais escura. Você deixou aqui. Acende, ó. Eu quase não passei o fumê. Aham. Pra não ficar muito apagado. Você fitou bem essa parte reta aqui. É. Só que na verdade eu nem fitei, tipo assim, é só onde você joga mesmo, você controla. Aí fica fumacinha só no resto. Eu fiz toda essa parte mais escura, ó. E ela acesa fica mais escura, parece, sei lá. Não, é, acesa ela fica um pouco mais escura também, claro. Aqui pra de noite, né? Aí ela só acende. O feio que aqui acende amarelo quando engata ela, vira por LED. Porque quando acende isso aqui, acende amarelo, eu não acho muito massa, não. Por que que acende amarelo? Ué, porque ela falei amarelo, é a ré. Então por que que você não põe lâmpada branca? Então, isso que eu falei, eu vou pôr lâmpada branca. Ué? Você colocou a lâmpada errada, caralho. Hã? Então você colocou a lâmpada errada. Não, já é original, acende amarelo, isso que eu tô falando. Não existe no de ré amarelo? Ué, então a minha também. Tá errado, ué. Não existe o de ré amarela, doido. Não, tem que virar a chave. Uai. Ah, você quer dizer amarelo é a lâmpada de querosene. Sim. Ah, tá. Achei que era amarelo, amarelo. É, não, isso é normal, pô. Se colocar uma branquinha, fica outra. Isso é normal, colocar um LEDzinho, é. De boa. É amanhã, depois? Quando que eu pego? Depois de amanhã. Depois de amanhã? É, amanhã no caso é quarta, né? Tá, quinta. A quinta. Fechou então, ó. 3 dias vai ficar aqui, ó. Só ensaboando ela, lambendo ela aqui, ó. Só no salão de beleza. Eu sempre falo, quando você bate, tem que assoprar depois. Então, judiamos um pouquinho dela. Agora vamos dar aquele banhão de loja. Aqui vai mexer com alguma coisa assim de trocar óleo de diferencial? Óleo de diferencial, óleo de câmbio e reaperto do body lift, né? É, que acabou de fazer.
Ele acomoda, né? Não, fala assim, os óleos, ele dá uma misturadinha com água, né? Não necessariamente, eu vou olhar, entendeu? Antes de eu ir, eu conferi, agora eu vou conferir de novo. Eu falo que quase toda vez que ele vai pra essa trilha pesada assim, ele troca esses óleos aí. Então, depende. Engraxar diferencial. Depende, porque, ó, ano passado eu fui e tava até hoje com o mesmo óleo. Nós abriu o diferencial traseiro, tava limpinho. O da carta de frente também. Uma coisa que deve fazer, que eu nunca troquei nenhum óleo dela sem ser óleo de motor. O meu só tá faltando caixa e diferencial dianteiro. Assim, igual, eu creio que da minha às vezes é original, só que ela não pega trilha, nada, tipo assim, dá um BO. O óleo acaba, pô, o óleo ele desgasta. Ele trabalha sempre. Ele mesmo sem água, ele perde ação. É, vou mexer pra trocar lá no Gabriel agora. Pera, aquela minha Maroc, pô. Aquela minha Maroc, o Gordão tá fazendo um consertinho nela lá porque o óleo perdeu a viscosidade e nenhuma revisão trocou. Mas do motor? Do câmbio, a gente tá até querendo mexer com a Volks, porque todas as revisões concessionárias. E não trocaram o óleo de câmbio. Né? Tipo assim, ó, e eu e ele falamos que tinha alguma coisa e os caras falaram, é normal, pode tocar o pau. Porque você sentiu alguma diferencinha no câmbio? É, uma folguinha. Eu senti, me falaram que era normal, eu aceitei. Aí falaram pra ele também, ele não aceitou, eu fui atrás e descobriu que tava com uma folguinha por falta de troca de óleo. Aí só trocamos o óleo, trocou lá o kitzinho que tava desgastado, ficou zero. Ah, por que que não avisaram isso aí? Consertou então? Tá, já deve ter consertado, já comprou a peça. Devia trocar óleo preventivo. Então é isso aí, gurizada. Vamos deixar a Triton aí. Se inscrevam no canal pra gente ver ela, como que vai ficar. Até eu tô curioso, porque faz hora que eu não dou um banhão de loja assim nela. Ativa o sininho pra receber notificação quando sair vídeo novo. Todo dia tem vídeo novo. Sigam lá, Matheus Detailer. Vocês vão acompanhando pelo Instagram também. Aí, ó, Matheus Detailer, MDT Estética Prêmio, gurizada. Tritonzinho tá aqui. Tá nas suas mãos, cara. Fechou. Até quinta-feira. Um abraço, gurizada. Até o próximo vídeo. Tamo junto.